Senhor Deputado Briceiros traz a esta casa um assunto que é caro aos madeirenses. Relembro que um governo em exercício, um governo demitido, suspende uma lei que foi aprovada na Assembleia da República em 2019. Um pedido que foi feito e aprovado também por esta Assembleia da República, desde regional. É um atentado, é uma facada no princípio da continuidade territorial. É uma vingança do governo do PS que impede que os madeirenses possam pagar 86 euros nas suas deslocações para o continente, que os estudantes possam pagar apenas os 65 euros. E aqui convém relembrar os estudantes da Madeira que tiveram que pagar 1.080 euros ou mais para vir passar o Natal. Este governo do PS não gosta da Madeira. E, Sr. Deputado Briceiros, eu vou-lhe relembrar algumas promessas feitas pelo PS, por António Costa. O ferry, que nunca chegou. A falta do aval ao financiamento da região. Os juros que a região continua a cobrar em excesso à Madeira. A República continua a cobrar à Madeira em excesso, que continua a ganhar com a taxa de juros. O financiamento do hospital, que nunca é definido. O boicote do governo de António Costa ao Centro Internacional de Negócios da Madeira. O meio de combate aos incêndios, que nunca foi apoiado por Lisboa. Com tudo isto, ainda vemos um deputado na Assembleia da República do PS, que também é candidato e cabeça de lista, que diz: nunca nenhum governo fez tanto pela região. Senhor deputado Briceiros, o que podemos esperar deste PS? O que podemos esperar desta candidatura do PS à Assembleia da República? Porque de António Costa sabemos que nunca mais poderemos esperar nada. Muito obrigado.